Estamos esperando, viu, Sabrina? Fica calma aí, é um momento de atenção. Bom, pessoal, boa tarde a todos. Agradeço a presença no seminário do grupo de fotônica. Ah, então, hoje a gente vai ter a apresentação da Sabrina, que vai falar então um pouquinho a respeito de uns novos experimentos que ela está fazendo aí em xerogéis. Obrigado, Sabrina. Manda ver. Obrigada, Clever. Boa tarde, pessoal. Bom, para quem não me conhece, eu sou Sabrina, sou aluna de pós-doc daqui do grupo de fotônica, sob a supervisão do professor Kleber. E hoje eu vou falar um pouco de um trabalho que eu venho desenvolvendo junto com a Kelly, que também é pós-doc daqui do grupo, que é a microfabricação a laser de femtosegundos na produção de guias de onda em xerogel de sílica. Bom, nesse trabalho, nós utilizamos como material de interesse um xerogel de sílica, que foi obtido por um processo conhecido como Sol-gel. Mais especificamente no nosso trabalho, para obtenção de amostras monolíticas. Bom, o xerogel de sílica tem uma estrutura basicamente amorfa. Bom, algumas propriedades que esse xerogel de sílica apresenta, aqui eu coloquei citadas algumas, que dentre elas inclui uma baixa constante dielétrica, condutividade térmica, baixa densidade e é uma estrutura altamente porosa. Esse material ele pode ser utilizado em diversos tipos de aplicações. Por exemplo, aqui na área de ótica, como material luminescente, pode ser aplicado também na produção de sensores micro-ópticos. E aqui está listado algumas outros tipos de aplicações que também pode ser utilizado esse material. Bom, o processo Sol-gel, ele é um método geral para síntese de materiais através da preparação de um sol, seguida pela sua gelificação e a remoção da fase líquida. O termo sol, ele é utilizado para definir uma dispersão de partículas coloidais em um fluido. E o gel é a estrutura rígida dessas partículas coloidais. Aqui tem uma figura ilustrando o sol e o gel. Bom, a sílica, ela é a matriz mais amplamente utilizada nesse processo de Sol-gel. E a sua utilização possibilita a síntese de materiais com inúmeras propriedades. Além disso, ele tem um menor custo associado quando comparado com outras matrizes, como, por exemplo, titânio e zircônio. Os precursores mais utilizados assim para a produção de materiais por esse processo é o TEOS, conhecido. É o tetraetilortossilicato e o TMOS, que é o tetrametilortossilicato. Bom, com esse processo de Sol-gel, pode ser obtidos, como eu falei, materiais, mais especificamente cerâmicos e vítreos. Aqui nessas imagens estão ilustrado uma cerâmica de niobato de ítrio dopado com európio e aqui um bastão de vidro de sílica obtido por esse processo. Bom, para a produção de guias de ondas, nós utilizamos a técnica de microfabricação a laser de femtosegundos. Essa técnica basicamente consiste em utilizar pulsos ultracurtos que interagem com o material através de absorção não linear, e isso leva a um dano permanente. Essa imagem, a gente está ilustrado um feixe laser sendo focalizado por uma objetiva de microscópio. E devido a esse feixe possuir uma alta intensidade, a modificação vai ocorrer apenas localmente, dentro da região confinada do material, que vai ser limitada pelo tamanho do volume focal. E então leva a uma modificação nessa região, uma modificação permanente nessa região. Com essa técnica, pode ser produzidas microestruturas tanto na superfície de materiais, como você vê nessa imagem aqui, quanto no volume de materiais, onde ocorre uma modificação no volume do material. Bom, essa modificação no volume do material, ela está relacionada com a modificação do índice de refração. E com isso, a gente pode explorar a fabricação de estruturas de guias de ondas diferentes. Guias de ondas basicamente são estruturas que direcionam a propagação de ondas eletromagnéticas. E aqui eu vou falar um pouco de três tipos que podem ser produzidos por essa técnica de microfabricação de guias de onda. O primeiro tipo, ele consiste
numa estrutura onde a região central aqui, que a gente pode ver que tem uma coloração diferente do restante do material, ocorre um aumento localizado do índice de refração. E então a luz ela é propagada por essa região. Já o tipo 2, ele é conhecido como guia de linha dupla, que são duas linhas produzidas com uma certa distância D entre elas. E na região central dos guias, ocorre uma redução do índice de refração. E então a luz ela vai ser propagada entre esses dois guias. Já o guia de ondas tipo 3, ele é conhecido como guia de onda de revestimento, onde é produzido uma série de linhas, uma próxima das outras, e então apresenta uma redução, né, nessas linhas do índice de refração, e essas linhas elas formam um revestimento em torno dessa região aqui central, que é não modificada, que é por onde a luz irá se propagar. Bom, de acordo com essa breve introdução, o objetivo desse nosso trabalho foi, primeiro, produzir amostras monolíticas de xerogel de sílica por meio do processo Sol-Gel. Então, a gente submeteu essas amostras a um estudo na superfície para variar os parâmetros da microfabricação, como energia, velocidade de varredura, avaliar os parâmetros óticos para a produção dos guias de onda. De posse desses resultados, nós, então, iniciamos a produção desses guias no volume do material e, por fim, a caracterização desses guias que nós obtivemos por meio desse processo, dado pelo acoplamento dos guias de onda. Bom, o material utilizado foi o xerogel de sílica, obtido pelo método Sol-Gel. O precursor que nós utilizamos foi o TOS. Utilizamos também como solventes água e etanol e um catalisador, que no caso o ácido clorídrico. Inicialmente, nós misturamos esse precursor com solvente com catalisador e submetemos a um banho ultrassônico por 10 minutos. Após esse processo, a solução ela permaneceu por agitação por 2 horas, em temperatura ambiente, visando a homogeneização dessa solução. Após esse tempo, de agitação, a solução ela foi acomodada nos moldes que a gente queria e então permaneceu na estufa a 40 graus Celsius para o processo de envelhecimento, seguida pela secagem térmica. Bom, para essas amostras elas ficaram em estufa durante 2 meses para a secagem completa do nosso material para a obtenção do xerogel ilustrado aqui nessa figurinha. Essa imagem aqui embaixo ilustra o xerogel obtido. Essa amostra maior aqui, ela é a amostra não polida, né? Retirada do molde. E aqui do lado é uma amostra parecida com essa, só que passou pelo processo de polimento. E aqui ao lado mostra o espectro de absorção dessa amostra, logo após que a gente tirou ela da estufa. Bom, para a produção dos guias de onda e também para o estudo de microestruturação à superfície, a nossa configuração experimental é dada por essa ilustração aqui, onde a gente utilizou o carbide como laser de perto segundo. Utilizamos comprimentos de onda centrado em 1030, e nós utilizamos 2 taxas de repetição para a produção desse estudo, que foi de 1 kHz e 1 MHz. E utilizamos também a objetiva de 40 vezes, com uma abertura numérica de 0,65. Basicamente, o feixe ele passa por um conjunto de espelhos, focalizado pela lente objetiva no volume ou na superfície da amostra. Essa amostra ela está suportada em um estágio de translação. E para observar em tempo real essas microestruturas sendo produzidas, nós dispusemos de auxílio de uma iluminação de fundo de uma lente de uma câmera. O sistema de acoplamento, logo após que nós produzimos os guias de ondas, nós caracterizamos a propriedade ótica desses guias, por meio desse sistema de acoplamento baseado em lentes objetivos de microscópio. Nessa configuração, o laser ele é acoplado nesse guia de onda por uma lente de objetivo, uma lente objetiva de entrada, como a gente fala, e essa luz transmitida ela foi coletada por uma objetiva de saída.
sistema é importante, é fundamental para basicamente o acoplamento, o alinhamento óptico, para um acoplamento eficiente da luz. Então, assim, o guia ele tem que ser paralelo à propagação do feixe, bem como as faces de entrada e saída dos guias, eles devem ser planos, devem ser plano no plano focal das lentes de objetiva, de entrada e de saída. Então, para isso, essas lentes de microscópio, elas também estão suportadas em estágios de posicionadores X, Y, Z. Para esse sistema, nós utilizamos o L-Neon, 2632.8 nanômetros, como o laser de acoplamento. Bom, aqui eu vou falar um pouco de uma medida que nós fizemos, que é a espectroscopia no infravermelho, a fim de identificar as unidades estruturais dessa amostra. Então, a gente pode observar que nessa região entre 3.400 e 1.620 são as vibrações associadas, são associadas às vibrações da molécula de água. Em 950, as vibrações de alongamento de SIOH. Em 1.080, a vibração de alongamento assimétrico da ligação SIOSI. Em 800, a vibração de flexão da ligação SI na rede da sílica. E aqui em 550, a presença dos anéis de siloxano. Aqui foi o estudo que nós realizamos na superfície da amostra. Então, para as duas taxas de repetição, aqui a primeira taxa de repetição de 1 MHz, nós utilizamos três velocidades de varredura e variamos a potência de 300 miliwatts até 380 miliwatts. O que a gente pode observar é que, variando a velocidade e também a potência, a gente não consegue ver uma mudança significativa assim na largura da linha. Assim, da mesma forma que a gente também não conseguiu ver essa mudança para a taxa de repetição de 1 kHz, as duas velocidades que nós utilizamos, que foi de 10, uma potência de 10 até uma potência de 15 miliwatts. A gente pode observar que tem um aumento aí na largura da linha, variando a taxa de repetição de 1 MHz para 1 kHz. Apesar de não ser tão assim evidente, a gente pode observar que tem um aumento assim, mudando a taxa de repetição. Bom, com os dados do estudo de microestruturação na superfície, nós decidimos fazer os guias de onda de tipo 1 nessas amostras, utilizando a velocidade de 50 micros por segundo. E aqui está errado, o Z é Z de 200 micros, né? 50 não. E aqui para 1 MHz e para 1 kHz. A gente pode perceber, nós utilizamos para a produção desses guias as potências. As maiores potências que nós variamos. Então, a gente pode observar que os guias a esse tipo não ficaram tão homogêneos. Pode ver que tem regiões que diferenciam de outras regiões, não é uma coisa muito homogênea, tanto para 1 MHz para 1 kHz. E eu submeti esses guias ao sistema de acoplamento e eu não consegui ver nenhuma luz sendo guiada. Talvez pelo fato desses guias não serem tão homogêneos. Ao longo de todo o comprimento. Com isso, nós tivemos a ideia de fazer o guia de onda tipo 2 para essas amostras. Então, aqui eu mostro dois guias que nós realizamos com diferentes parâmetros. Por exemplo, para esse guia 1, esse guia tipo 2, nós só utilizamos a taxa de repetição de 1 kHz. Uma vez que, pelo estudo de microestruturação na superfície, a gente viu que a linha ficou ligeiramente um pouco maior. Aqui, esse primeiro guia, a potência que nós utilizamos para produzir foi de 16 miliwatts. A distância entre esses guias foram de 20 microns e a velocidade de 50 microns. Para esse guia 9, aqui embaixo, a única coisa que mudou foi a potência, que nós utilizamos uma potência maior, que foi de 22 miliwatts, e a distância entre esses guias, que foi de 22 microns entre elas. E aí eu submeti esses guias ao acoplamento. E aqui eu mostro tanto para o guia 1 quanto para o guia 2, quando acoplado em 633. A gente pode observar que é possível observar que o acoplamento da luz nesses guias.
não é um perfil, uma luz assim muito intensa entre eles, mas a gente consegue dizer que tem sim um acoplamento por esses guias. Aqui eu coloquei esse círculo tracejado para guiar vocês a observar que guias foram produzidos nessa região. É, eu calculei também as perdas associadas a esses guias, que foram em torno de 6 dB por centímetro. É uma perda alta? É uma perda alta. Mas não, a perda também envolve o fato de ser do polimento das laterais também ser um processo complicado, difícil, devido à amostra ser relativamente um pouco mais mole comparado com vidros, por exemplo. Então, isso ajuda muito a aumentar as perdas envolvidas nesse processo. Bom, como conclusão parcial desse projeto, porque ainda não acabou, foi possível obter, né, esses monolitos de xerogéis por esse processo xogel. Nós também conseguimos produzir guias, tanto do tipo 1, apesar de não ter acoplado, como a gente esperava, e também o guia de onda tipo 2. E foi possível inicialmente acoplar a luz nesses guias de tipo 2 e observar um perfil do modo acoplado nesses guias. Bom, como próximas etapas, a gente quer realizar uma caracterização térmica nessas amostras, né, a fim de investigar aí essas características térmicas do material. A gente também tem a intenção de entrar com uma simulação a fim de identificar o perfil do modo nessas amostras de tipo 2, levando em consideração os parâmetros dessa amostra. E mais para frente também realizar, obter, né, uma xerogeose sílica dopada com óxido de grafeno e fazer todo esse estudo novamente de microfabricação e de produção de guia de onda para verificar se o óxido de grafeno ajuda a aumentar essas propriedades de guiamento nessas amostras. Bom, por hoje é isso. Muito obrigada pela atenção de todos.